E aí galera, aqui é o Fernando Pex. E hoje eu decidi gravar um vídeo aqui rápido para dar uma atualizada no canal. Muitos de vocês perguntam quanto que eu gasto por mês com Corsa, quanto eu gasto para manter ele. E eu sei que muita gente tem essa dúvida aí porque pretende comprar o Corsa e às vezes não tem um dinheiro sobrando aí em grande quantidade. Então eu decidi gravar esse vídeo aqui. Fiz uma colinha aqui, ó. O último que pediu no vídeo aí foi o Jonathan Rosa Caetano. Então, galera, esse carro aqui não é um carro que gasta muito. Eu vou passar aqui o que realmente eu gastei para fazer o carro andar. E se eu não gastasse, o carro ia dar problema, ia me deixar na mão. E aquilo que eu gastei por capricho, para deixar o carro mais bonitinho, os detalhes, os acessórios, eu não vou colocar o preço, eu vou colocar o que realmente eu gastei para fazer ele andar. Então, a primeira dica que eu dou para vocês quando vocês pegarem o carro é fazer uma bela revisão no carro para não ficar dando problema depois. Nesse daqui, quando eu peguei, eu gastei cerca de R$800 para fazer uma boa revisão. Olha o caminhãozão aí, me fechou a visão. Eu gastei cerca de R$800 para dar uma boa revisada nele. Então, e eu vou fazer agora, comentar para vocês a partir disso o que eu gastei. Eu tô cerca de 2 anos com esse carro aqui, vai fazer em média. E sinceramente, eu não gastei quase nada com ele, porque como eu sempre comento com vocês, é um carro de mecânica muito simples, que não demanda muita manutenção. Porque é um carro popular, né? O carro foi feito para aguentar pau aí, ser bem econômico. Então a mecânica é muito simples e, é muito difícil dar problema. E quando dá algum tipo de problema, você consegue arrumar aí com baixo custo, né? Então, eu contei aqui, olhei todos os vídeos que eu fiz aí e fiz essa colinha aqui no papel pra falar pra vocês o que realmente nesse período, em cerca de 2 anos, o que eu tive que gastar no carro. Ó, da primeira vez que o carro começou, depois da revisão que eu fiz, que ele começou a dar um probleminha, foi a vela e o cabo de vela, que eu fiz até um vídeo aí no canal mostrando quanto eu paguei, o quanto eu gastei. E eu gastei nos dois, na vela e o cabo de vela, R$70. E eu mesmo fiz essa troca em casa. Não faz tanto tempo, faz alguns meses aí que aconteceu isso. Isso depois de muito tempo já que eu tava com o carro. Aí depois desse problema, foi o último vídeo que eu gravei, que eu tive que trocar a bateria e o coxinho do trambulador. A bateria eu gastei R$220 e o coxinho do trambulador R$40. Foram essas duas únicas vezes que eu tive que gastar com o carro, que foi a manutenção que não consegui fazer na preventiva. E é aquilo que é desgaste natural, né? O que eventualmente aparece para você fazer. Então, dentro do período de 2 anos, eu só tive que gastar essas duas coisas. Então não dá para falar muito bem o quanto que eu gasto por mês nesse carro aqui, porque eu acho que é um pouco questão de sorte também, né? Pode ser que você pegue um carro e gaste um pouco mais, porque ele começa a dar uns pepinos, ou pode ser que você não gaste nada, assim como eu. Então, além desses imprevistos que aconteceram, eu gasto em... não dá pra generalizar, mas eu, com esse carro aqui, gasto cerca de R$200 de gasolina mensalmente. Então, é um carro que não me demanda muito gasto. IPVA, por ser um carro 97, eu não pago mais IPVA. Custo mensal fixo, eu não tenho nada com esse carro aqui. Nada, nada. Então, por isso que eu comento aí que é um ótimo carro para quem está procurando o primeiro carro. Inclusive, esse Jonathan perguntou se dá para manter um carro desse ganhando R$1.000. Eu, particularmente, acho que dá, porque, como vocês viram, no meu caso, eu não gastei nada. Então, é claro, quando você for comprar o carro, você tem que separar um dinheiro ali, pelo menos chutando alto, uns R$1.500, para ficar folgado ali e gastar só em manutenção preventiva, né? Dar uma boa geral no carro. E agora, a questão de gasolina, não tem como saber quanto cada um gasta, porque depende se você vai usar o carro para trabalhar, a quilometragem que você vai rodar por dia, se você pega cidade, estrada. Então, entra diversos fatores aí que não dá para mensurar.
Agora em questão de acessórios, eu já gastei no carro um dinheirinho. Só que não dá pra generalizar também, porque foram coisas que eu fui gastando por capricho. Por exemplo, eu coloquei calota, troquei os frisos não, as guarnições, troquei a lanterna, o farol. E são coisas, por exemplo, o para-choque, quando bateram num carro e o próprio dono de estacionamento pagou, foi coisa de R$60 o para-choque e R$40, se eu não me engano, a lanterna. Tá inclusive no vídeo aí que eu gravei pra vocês. Então, tirando a parte da gasolina, eu acho que não precisa ter um valor fixo mensal que você vai gastar ali, mas eu recomendo você ter por exemplo, um caixa 2 ali, uma reserva. Porque se der algum problema, você vai lá, você tira desse dinheiro e pode fazer a manutenção. Não sei, isso vai depender. Se você tiver condições, sei lá, deixa uns R$500, R$600 pra gastar nesse período aí, e sem muito problema. Ah, e outra coisa que eu esqueci de mencionar pra vocês, que além desses gastos que eu tive, uma coisa que você deve colocar fixo aí, que eu acabei deixando passar, é a troca de óleo. Duas vezes por ano. No meu caso, duas vezes por ano que eu troco. Porque eu não chego. Às vezes eu chego a atingir a quilometragem, às vezes eu não chego a atingir. Então, para não deixar o óleo muito velho, eu faço essa troca. Então, eu gravei um vídeo, inclusive, falando sobre isso. Cada troca aí eu gasto, do filtro de óleo e o óleo em si, R$142. Então você coloca aí R$142 duas vezes no ano, vai dar R$284 por ano. Então, galera, é isso. O carro não é muito gastão. É questão um pouco de você pegar um carro conservado, dar uma boa revisão e ir mantendo, né? E pra quem gosta de ir mexendo no carro, você vai separando em dinheirinho, vai fazendo um pouquinho ali, um pouquinho aqui, pra não fazer tudo de uma vez. Porque carro é assim. Se você para gastar, fazer a manutenção, todos os detalhes, tudo de uma vez, e fazer a soma de quanto você gastou, você cai da cadeira. Então é aquilo, você vai fazendo de pouco em pouco e não soma. Esse é o segredo. E é isso aí, galera. É um carro que não gasta. E se ficou alguma dúvida aí, deixem nos comentários. Para quem quiser sugerir algum outro tipo de vídeo nesse estilão aí também, comente. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo, valeu e falou!